Olha, a secretária de Defesa do Consumidor, de Proteção e Defesa do Consumidor do Estado, está aqui conosco, lançou essa ideia agora, em primeira mão, que já está com dinheiro para comprar dois andares. Eu fico admirada, porque geralmente as pessoas vêm aqui se queixar, que não tem dinheiro. Você vê o que é uma boa administração. Bem administrar é isso. Sobra dinheiro, ela está aplicando para a população. Eu quero saber, Cidinha, quando é que nós vamos ter um aplicativo para que possa fazer uma reclamação pelo celular? Que o celular agora, minha filha, é a moda. Está todo mundo. Eu quero chegar lá, vou reclamar agora para a Cidinha. Tá, tá, tá. É mais já, prático, já, né? Já está em teste. Oba! Já então está vai ser em rápido. Teste. É, já está em teste, é um aplicativo muito simples, mas muito eficiente. Você vai poder pegar o seu telefone, seu smartphone e digitar. Olha, a sua reclamação, boa. Você vai ter um código para ter o comprovante de que reclamou para poder cobrar. Eu quero saber como está o processo tal e a gente vai poder te informar. Eu acho que antes de eu sair, eu gostaria muito que o governador Sérgio Cabral inaugurasse os trabalhos fazendo alguma reclamação tal. Pelo telefone. Vamos ver se eu consigo... O governador ainda está em tempo ainda, ainda falta aí quase 15 dias para você sair, ainda está em tempo ainda de fazer esse não, teste. Não, mas é que a gente está em teste, não é ele que é culpado, não. A gente está testando o aplicativo para que ele funcione perfeitamente, mas essa ideia já foi, contemplada. Ô Cidinha, eu gostaria que você falasse para a gente, você fez um artigo aí, Freixo, o Intocável, que teve quase 1 milhão de acessos, ou mais de 1 milhão de acessos, pela internet. Eu gostaria que você falasse sobre isso. Freixo, o Intocável. Você quer encrenca, né, Lélia? Não, eu quero saber. Um artigo que você faz, teve mais de 1 milhão de acesso à internet, o negócio foi bom. É, foi bom. Esteve esse mais de 1 milhão de acesso porque era verdadeiro. Porque quando não é verdadeiro, as pessoas não entram em sintonia. Então, naquele momento, era importante contar como tinha acontecido esse negócio dos black blocs na rua. Havia uma suspeita de que partidos estariam patrocinando esse tipo de coisa. E daí nós fomos ver e dois funcionários do gabinete do deputado estavam defendendo os black blocs. Que porra. Mas eles só defendiam os black blocs. Eu nunca vi defendendo assim uma senhorinha que caiu num negócio para falar de defesa do consumidor e precisava de um amparo, nada disso. Fora isso, o presidente dessa ONG, que é a IDDH, era o maior doador da campanha do Freixo. Então, era uma coisa que chamava atenção. O maior doador da campanha é o presidente da ONG, para quem o deputado cede seus funcionários pagos com dinheiro da Alerge. Então eu fiz um artigo assim. Depois eu fiz outro, dizendo onde está o dinheiro do Amarildo. Porque causou espécie, eu li na revista Veja, na coluna do Reinaldo Azevedo, que o dinheiro do Amarildo, aquela promoção que houve para fazer um show no Circo Voador e um leilão que foi tudo combinado na casa da mulher, da ex-mulher do Caetano Veloso, da Lavigne. Isso, Paula Lavigne. Paula Lavigne. Eu pensei que aquele dinheiro todo fosse para a mulher do Amarildo. E foi para quem? E não era? Não, não foi. Você não sabia? Não. Contei, não? Não. Fala pra gente aqui, mano. Esse dinheiro, eles faturaram 310 mil reais. Dos 310, eles só deram 60 para a mulher do Amarildo. E era 50 para ela comprar uma casinha lá na Rocinha e 10 para os eletrodomésticos. Os 250 que sobraram foram para onde? Foi para a ONG e IDDH, que é do cara que já tinha dado dinheiro para a campanha. Então parece um estorno de dinheiro. Eu te dou 250 para a sua campanha e você me devolve da arrecadação da mulher do Amarildo 250. Que absurdo. Então, ele disse que estava combinado com ela.
Mas o filho disse na entrevista que não, que o combinado era metade, que eu já acho um absurdo você combinar com uma pessoa fragilizada. Olha, eu vou fazer o evento, eu tenho força, eu tenho poder, mas só te dou metade, hein? O certo era dar tudo para ela. Mas não deu. E não deu nem a metade, porque a metade seria 300 e... Deu 20%. Basicamente, 20% do que foi arrecadado. Então, não foi legal isso, sabe? Não foi legal isso. É uma coisa feia, feita... Quando eu era criança, tinha um advogado que falava a socapa. Você sabe o que é a socapa? Você sabe? Não. Você sabe? Fora dos padrões. Eu sou velha mesmo. A socapa e a sorrelfa. É assim, pelas costas, debaixo dos panos. Nesse artigo você relatou tudo nesse Não, artigo. Fiz primeiro e depois a gente descobriu o dinheiro do Amarildo. Quer dizer, não descobrimos dinheiro ainda. Mas para onde ele tinha ido a gente descobriu. Mas Cidinha, você... esse não é o primeiro nem único episódio onde você chamou a atenção na internet. Aliás, você já vem chamando a atenção há muito tempo. Eu acho que acho não, tenho certeza absoluta que... os papos, as conversas mais acessadas do YouTube, por exemplo, são alguns pronunciamentos seus, viscerais, muitos deles, né? Com cara de Cidinha Campos, de quem não tem medo do que está falando. E você está numa casa que não tem só cordeirinhos, muito pelo contrário. Uma casa que representa todas as facetas da sociedade, inclusive as piores possíveis. Claro, é o povo que bota lá, o povo escolhe. Entendeu? Tem gente lá que se passou por cordeiro, mas na verdade é lobo muito mau. Né? Como é que é para você continuar, ter essa longa vida política, né? Batendo em gente grande, porque você não gosta de bater em pequenos, você gosta de bater em gente grande, gente posuda, gente tupetuda, e tá aí. Cada dia mais bonita, cada dia mais resolvida, cada dia mais, cada dia mais sábia, entendeu? Como é que é isso, né? Porque, por exemplo, o Freixo Marcelo Freixo intocável. É intocável, símbolo, é o queridinho das esquerdas, é o queridinho do meio artístico. Da esquerda caviar. Pois é, entendeu? A falsa esquerda. E como você bate nele, você bate em outros grandões, da direita, do meio, do centro, figuras carimbadas e não carimbadas. Você sabe o que acontece? Eu corro riscos não físicos. O Freixo adora dizer que ele vai ser morto, parará. Não é risco físico, é o risco, porque você leva muita porrada quando critica alguém da esquerda. Você vê que a mídia brasileira pega de porrada os tiranos de direita, como Pinochet, por exemplo. É mole bater. Agora, bate num tirano de esquerda para você ver o que te acontece. Você fica mal visto para o resto da vida. Você não pode falar mal do Fidel Castro. Mas ele está lá há 55 anos, sem nenhuma eleição. E eu fico aqui me perguntando, todo mundo aqui quer sair na rua porque tem todos os direitos, quer falar de tudo, quer ter toda a liberdade. Mas quando é o Fidel Castro, não. O povo cubano tem que ficar mudo, não pode visitar a família. Quando manda médico para o Brasil, fica com dinheiro do médico. Tudo isso racionado. Tudo que é proibido para o democrata brasileiro, o democrata brasileiro permite que aconteça em outros países. Eu fiz uma escolha de literatura de ler. Ultimamente, eu li uns 10 livros sobre Cuba, sobre Coreia do Norte, para ver o sofrimento desse povo. Se eu posso aconselhar um livro para vocês lerem, porque todo mundo diz, não, porque Hugo Chávez era maravilhoso, vai viver lá. Eu já fui 4 vezes à Venezuela. Vai viver lá para você ver o que é aquilo. Cada vez que eu viajo, eu já fui a Cuba. Eu já fui à China. Cada vez que você viaja para um país desse, você chega no Brasil e diz, ai meu Deus, que país maravilhoso. Essa é a grande terra. Tem samba, tem futebol, tem tudo, tem alegria. Não é só isso, não é liberdade. É liberdade. Porque esses que quebram tudo,
nas ruas, esses black blocs e os aspones dos black blocs e os financistas dos black blocs instigam a população, quebra, dê pedra, faz greve, faz não sei o que, faz não sei o que lá. Mas quando os outros povos que eles apoiam a ditadura querem fazer isso, eles dizem, não, aí vocês têm que obedecer. Por quê? Porque é um ditador de esquerda. Eu odeio ditador, seja de direita como Pinochet, que era um nojo, seja de esquerda, seja de meio campo, seja o que for. Eu adoro a liberdade. É, esse episódio que teve com o cinegrafista da Rede Bandeirantes, da Band, infelizmente, logo já queriam botar a culpa na polícia. Você sabe disso, entendeu? E foi totalmente, caiu em cima de dois rapazes que é fazer parte desse movimento. A desculpa do rapaz foi ótima. Não, eu queria acertar PM. Acertar como PM. Se PM não fosse gente. Gente. É. Não, PM não. PMs morrem todos. Aliás, ninguém se levanta com relação a tantos PMs que estão morrendo agora. Jovens, com família, com filhos. Mas isso não vale dos dois lados. É absurdo. Eu sou uma defensora dos PMs, do policial, porque... Que é humano, somos gente humana, pô. Mas eu acho que tem erro dos dois lados. Com certeza. A PM também, hoje, fez uma coisa horrorosa, que foi pegar aquela mulher que estava baleada, botar dentro de uma caçamba do carro da polícia, e ainda abrir a caçamba e a mulher sair arrastada. Tá errado, tá tudo, tudo errado. Entendeu? Mas o que eu não acho certo é você usar isso politicamente. Claro, é evidente. Você usa politicamente. Quando um PM comete um delito, é o governo do Estado que cometeu o delito. Quando é um marginal que matou um PM de 27 anos com um tiro na testa, foi o Estado que matou. Porque o Estado não deu educação, não deu isso, não deu aquilo, não deu aquilo, não aquele outro. Entendeu? Então é sempre o Estado. Assim é mole. Assim é mole. Bom, mole então é na hora de você escolher, decida a sua felicidade. Há mais de 50 anos a Capemisa Seguradora oferece soluções de seguro de vida, previdência e capitalização. Capemisa realmente deixa as pessoas mais seguras e mais felizes. Vamos a um breve intervalo e voltamos já à nossa secretária estadual da Proteção e Defesa do Consumidor, Zinha Campos, aqui hoje no Delimitar. Beijo.